Olá, Lançanauta, sou Carlos Alberto Vieira, estou aqui para mais uma coluna de vídeo. Nessa quarta-feira eu vou comentar sobre a final do Campeonato Paulista, jogo 1 entre o Corinthians e o Palmeiras, o grande derby, e também um pitaco sobre a final do segundo turno do Gauchão. Primeiro jogo da final do Campeonato Paulista, Corinthians recebendo o Palmeiras. Corinthians num bom momento pós o isolamento social, essas últimas partidas. Venceu o próprio Palmeiras por 1-0 na fase de classificação, aquele gol do Gil, e vem em vitórias em sequência, com um jogador fazendo bastante diferença, o Ederson. Ele está decidindo todas as últimas partidas. Então vamos ficar de olho nesse jogador. Do lado do Palmeiras, é um time mais forte, tem um melhor banco de reservas, ainda está sentindo a ausência do Dudu, faz muita diferença a falta dele no ataque, né? Então, quer dizer, não ter o Dudu no ataque faz com que o Palmeiras enfraqueça ofensivamente. Esse jogo está bastante aberto. Pro lado do Corinthians, eu imagino, como eu já falei, o Ederson está muito bem, ele é um volante que chega e tem uma finalização boa. Ele veio do Cruzeiro e encaixou nessa equipe do Thiago Nunes e eu acredito que ele pode vir a fazer a diferença. O Corinthians entra perfeitinho, o time ideal para jogar nesse momento. Não tem o Bozelli, mas já entrou o Jojo, certamente vai ser titular do Corinthians nessa reta final, claro, e também no Campeonato Brasileiro. Então, do Cássio até o Jô, o time do Corinthians é aquele que jogou a partida da semifinal, se saiu relativamente bem derrotando o Mirassol, e o time vai ser repetido. Do lado do Palmeiras, uma ausência bastante sentida, que é do Felipe Melo. Felipe Melo é o líder, é o capitão da equipe do Palmeiras. Só que entra o Gustavo Gomes e o Luan como zagueiros, né? O Felipe Melo estava jogando como zagueiro, e agora vai entrar o Luan. Gomes e Luan sempre se dando muito bem. Como eu falei, o Palmeiras tem elenco, e essa alteração pouco vai tirar a qualidade da equipe titular. Ao mesmo tempo, Vanderlei Luxemburgo mais uma vez optando pela garotada. Gabriel Menino, que para mim foi o melhor em campo junto com os dois goleiros na vitória do Palmeiras sobre a Ponte Preta, vai entrar o Patrick também. Então os dois garotos tirando, no caso o Lucas Lima, vai continuar no banco de reservas. E lá na frente, vamos ver como é que vai funcionar o esquema com o time ofensivo do Palmeiras, certamente tentando fluir. Jogo bastante complicado, eu acho que essa partida está cheirando a empate, vamos ver como é que vai ser. E há um certo temor do lado palmeirense, porque o árbitro vai ser o Rafael Claus. Palmeiras nunca se dá muito bem quando o árbitro é o Claus, né? Então vamos ver como é que vai ficar essa situação. Mas eu acredito que esse jogo vai ficar provavelmente um empate, tudo aberto para a partida final, que vai ser no sábado à tarde, na casa do Palmeiras. E então, vamos agora para o pitaco do Campeonato Gaúcho. Hoje, nessa quarta-feira, Internacional e Grêmio disputam a decisão do segundo turno. Quem vencer vai jogar a final contra o Caxias. Há um equilíbrio, mas se o Grêmio realmente não entrar em campo com o Cebolinha que está para ser vendido para o Benfica nas próximas horas, se o Cebolinha já for colocado de lado, aí o Internacional tem uma vantagem bastante grande. Então eu imagino que, se você tirar o Cebolinha, o Inter é favorito para essa final. Vamos levar em consideração, se o Grêmio for para a final, tudo indica que o Grêmio faz jogo único contra o Caxias no fim de semana, que o jogo do Grêmio com o Fluminense ele é adiado da primeira rodada do Campeonato Brasileiro. Se o Inter for para a final, aí o Inter vai trabalhar como já estava sendo previsto, dois jogos contra o Caxias. Eu tô achando que vai dar empate na primeira partida da final do Campeonato Paulista. E acredito que o Internacional, caso o Cebolinha desfalque o Grêmio, seja o favorito para a final do segundo turno do Gauchão. Um grande abraço, pessoal, e até a próxima!